Olá, eu sou Roberto Camargo e estamos no ar com o Governo Agora. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei que atualiza o Estatuto do Torcedor com a intenção de combater brigas entre torcedores ou torcidas organizadas. As informações com a repórter Priscila Terezo. A lei que o presidente Bolsonaro sancionou altera o Estatuto de Defesa do Torcedor, ampliando o prazo de impedimento da participação das torcidas organizadas que brigarem em eventos esportivos. A partir de agora, a torcida que promover tumulto, praticar ou incitar a violência ou invadir local restrito aos competidores, árbitros, fiscais, dirigentes, será impedida de comparecer a eventos esportivos pelo prazo de até 5 anos. Antes, esse prazo era de 3 anos. E a lei reforça ainda que o impedimento será aplicado mesmo que a confusão praticada por torcida organizada ou torcedores seja em local ou data diferentes da competição esportiva, nos casos, por exemplo, de invasão de local de treinamento e xingamentos praticados contra atletas, adversários, árbitros, fiscais ou organizadores de eventos esportivos. Um exemplo prático dessa lei é a punição nos casos de confronto entre torcedores e a polícia, como foi visto no último domingo durante a festa do time do Flamengo, depois da conquista da Libertadores. Do Rio de Janeiro, Priscila Terezo, para o Governo Agora. E hoje o presidente Jair Bolsonaro viaja para o estado do Amazonas. Ele vai abrir a primeira feira de sustentabilidade do polo industrial. Ao sair pela manhã do Palácio da Alvorada, ele falou sobre o crescimento da Zona Franca de Manaus. Visitaremos uma parte da Zona Franca de Manaus, ela está prosperando e muito. O novo superintendente, o Alfredo Menezes, que é um coronel do Exército, por coincidência, né? Está fazendo um trabalho excepcional, está resgatando empregos. Vem gente do mundo todo não, basicamente da área asiática ali, né? Vão estar presentes hoje para conversar conosco. E isso é um sinal de prestígio do Brasil. Isso que é mais importante no meu entender. Os gabaritos preliminares das questões objetivas do ENAD já estão disponíveis. Os 29 cadernos de provas também podem ser consultados. O padrão de resposta para as questões discursivas e os gabaritos definitivos serão divulgados no início de 2020. Todos os detalhes do Exame Nacional de Desempenho dos Estudantes estão em inep.gov.br. A gente fica por aqui. Você também continua bem informado pelas nossas redes sociais. Até a próxima edição.